ajudando pessoas aleatórias no 99 10 na praça. A primeira coisa que eu fiz foi salvar a criança, dando muito cuidado para as pessoas da minha equipe não morrerem. Nossa. Volta, bichinho. O que aconteceu? Meu Deus do céu. Consegui salvar ele. O jogo virou. O Oscar ajuda a gente agora. Bom, né? O Oscar ajuda a gente. Meu Deus. Salvando-me, escrito salvando, salvando, salvando-me. Salvando, salvando, salvando.
Salvando meu inscrito, salvando, salvando, salvando. Mãe, a gente curou o Alce. Ele morreu por um dadão, aí ele tava agonizando, a gente deu comida, aí ele tava nos ajudando. E ele não precisa fazer nada. Tô gravando. Tô ensinando como ressuscitar o Alce. Vai, mas o Alce é muito útil. Ele aparece quando vai ter ataque. Não. O Alce ajuda mesmo, velho. Uma menina morreu, só que a gente não tem bandagem pra ressuscitar. É a que tá jogando melhor aqui. Na verdade, eu perguntei quem queria ajuda. E ajudei todo dia. Só que suas costas devem estar ruim desse jeito, né? Coruja. Pescoço mesmo. Tá todo mundo sem ficar na base caçando bandagem pra salvar ela. Tá, Márcio? Jogando pra lugar
trabalhando até agora? Não. Só aquela hora que eu farmei 200 noites que não contou. Também que o perfil é eu. As 2 vezes que você foi comigo, o jogo travou. Vai começar, hein? Não? Eu tô brava já que eu já vi mais de 50 baús e não encontrei bandagem. Extinção. E a menina encontrou. Aí eu recito ela encontrou bandagem no primeiro baú. Só tinha um baú. A fogueira está quase extinta aí, lascou. Valeu, ela tá dormindo. Quando eu chegar aí, você tá enterrada. Pronto de quê? Oi? Relax. Descansa. Tô com pena já da menina. Não. Quer dizer, jogo. Eu que fiquei com Do lado. Não vou deixar. Você que é sortuda. 11 para pedir bem, tá? 13. Eu fiz 11 comum e nenhum lendário. Encontrei uma bandagem. Enquanto os ovos estavam sendo com comum, para mim estava perfeito. Aí peguei o lendário. Me desanimou total. Pessoal, agora eu vou atrás da segunda criança. Eu tô com lixo. O nosso alce ajuda muito. Fizemos passes do alce. O alce do 99 nos ajuda. Ele matava antes a gente, lembra? Agora não. Aqui, ó, ele ficava aqui. Você vai ter que fazer. 10. Começou agora? Sim. Tá fazendo? Caçando, né, velho? Agora. Sim. E os inscritos lá? Tem o quê? 70. 70? Não. Então você chega a 100 daqui pra dezembro. Chegar a 100, então em janeiro a gente, ao invés de pedir 600, a gente vai 700. Eu tava pensando na hora de diminuir lá. Era só o suficiente. Comprar um celular pra você no shopping. O que você acha? Tá bom, então. Só que aí vai diminuir muito, muito mesmo. Tá? Deixa quieto, preso. Mas você precisa do celular, porque aí ó, você tá com o meu, aí você com o seu tem o meu, né? Quando ele vai, depende do computador, a gente não vai ter como comprar o computador com você. Talvez próximo ano, quem sabe.
R$ 800. Quanto? Pelo seu desconto. E aí, Aí tem que diminuir muito, né? isso é, não vou fazer até. Daqui a pouco esse celular aí não vai aguentar o baque, não. Eu jogo pra porra. Olha só. Você xingando. Pronto. Pronto. Isso. Agora quem entrar com a gente é um dragão. Não é mais o osso. Sim. Quer entrar sábado que vem. A gente já domestica ele hoje. No caso, domestiquei ele hoje. O alce. Aí agora é o nosso amigo. Vilão ou dragão agora. Não, o alce.
Então, galerinha, esse vídeo espero que tenham gostado e é muito legal o Alce poder te ajudar. A gente precisa de um bandagem, dar comida para ele, kit médico. Ó, galera, que tá hoje, né? É mesmo. Compra outro desse. Você disse bastante que não queria matar, não. Quero motorão. Então, você fica com essa e vai passar sangue. Essa é a vida. Mesmo, hein? Então compra um desse pra você. Eu quero ser sangue. Eu gosto. Então, galerinha, esse vídeo espero que tenham gostado. Tchau.